Gente, agora que a gente já entendeu o primeiro tipo de energia potencial, que era a energia potencial gravitacional, vamos falar sobre mais um tipo de energia potencial, que é a energia potencial elástica, tá bom? Então, antes de começar, já curte aí embaixo, se inscreve no canal e vamos lá! Gente, então lá na aula anterior sobre energia potencial gravitacional, a gente começou a estudar o seguinte: se uma pessoa pula do trampolim para a piscina, por exemplo, quando a pessoa chega na piscina, ela chega com uma velocidade alta ali, né? E consequentemente, isso quer dizer que a energia cinética dela tá elevada. Se tem alguma velocidade ali associada, né? Tem uma energia cinética. E aí a gente começou a refletir, né? Questionar de onde vem essa energia cinética com a qual esse nadador chega na piscina. Então, a gente começou a estudar sobre a energia potencial, que é uma energia associada com a posição e não necessariamente com o movimento. Então, a gente viu que se o nadador chega com uma determinada energia cinética ali na piscina, é porque quando ele estava aqui no trampolim ainda, ele estava armazenando uma energia, que é a energia potencial. Embora ele não estivesse se movendo, não tivesse velocidade nenhuma, o fato de ele estar em uma posição elevada aqui já fez com que ele estivesse armazenando uma energia potencial gravitacional. Assim como o fato de ele pular aqui no trampolim, fazer o trampolim descer aqui um pouquinho, né, faz ele armazenar uma energia potencial associada à elasticidade. Então, a gente começou a estudar justamente essas energias potenciais, né? As energias que têm um potencial de que algum trabalho seja realizado. Então, a gente falou sobre a energia potencial gravitacional, que é associada com a posição ali, a altura em relação ao solo. Agora, nessa aula, a gente vai começar a falar sobre a energia potencial elástica, que é um outro tipo de energia associada à posição do corpo, mas não necessariamente com a altura dele em relação ao solo ou qualquer outro referencial. Então, vamos imaginar aqui um estilingue. Quando você está brincando ali com o estilingue, você vai esticar a tira de borracha, né? Aí aqui dentro você coloca uma pedra, algum objeto, para quando você soltar a tira de borracha, esse objeto sair voando, igual um projétil ali, com uma energia cinética. Ele vai sair aqui da sua tira com uma determinada velocidade, né? Então, o que está acontecendo ali quando você está brincando com o estilingue? O que faz com que o objeto que estava aqui dentro, quando você solta a tira de borracha, ele tenha ali uma energia cinética, porque ele tem uma velocidade. De onde vem essa energia cinética nesse caso? Porque aqui o estilingue pode estar no chão. Pode ser que você esteja aqui no chão e mesmo assim você consegue proporcionar uma energia cinética para o objeto que está ali dentro. Então, de onde vem essa energia cinética no caso do estilingue ou de qualquer outro corpo que tenha uma elasticidade? Bom, quando a gente estica a tira de borracha ali, quando você segura a tira de borracha bem esticada com o objeto aqui dentro, você está armazenando uma energia também, gente. E essa energia vai ser convertida em energia cinética assim que você soltar a tira, que é quando o objeto que estava aqui vai se mover com uma determinada velocidade. Essa energia que você estava armazenando para converter em energia cinética é o que a gente vai chamar de energia potencial elástica. Nesse momento aqui, ó, quando você está segurando ali com todas as suas forças aquela tira de borracha, você está armazenando uma energia aqui na tira. Você está armazenando essa energia potencial elástica. Então, no momento que você está ali segurando, a energia potencial elástica está ali a todo vapor, está altíssima. E é uma energia associada à posição do corpo, né? O quanto você esticou ali a tira de borracha, em qual posição você colocou ela, vai determinar quanta energia potencial elástica ela vai estar armazenando aqui. Então, está super alta aqui nesse momento. Só que quando você solta a tira de borracha, essa energia potencial elástica vai diminuindo e vai virando energia cinética. A gente vai estudar isso com mais detalhes nas próximas aulas, mas você está fazendo aqui uma conversão de energia. Você está convertendo a energia aqui dessa posição que você colocou a tira de borracha, que é na posição esticada, você está convertendo essa energia em uma energia associada a um movimento, a velocidade, que é a energia cinética. Então, quando a gente fala de corpos elásticos, por exemplo, mola, essa tira de borracha,
A gente pode ter a energia potencial elástica armazenada naquele corpo, dependendo da posição que a gente coloca ele. Então, a gente vai falar que um corpo elástico, no geral, é um corpo que volta a ter a mesma forma e o tamanho que ele tinha antes da deformação. Então, se você tem um tecido normal, um tecido não elástico, quando você estica ele vai ficar nessa posição aqui, esticadinho, né? Agora, se você tem uma mola assim, e aí você vem e estica essa mola, você puxa ela para baixo. Quando você soltar ela, ela volta a ter o mesmo formato e tamanho que ela tinha antes. Se for uma mola normal ali, né? Uma mola ideal. Então, o corpo vai ser elástico quando ele tem essa característica, tá bom? Ele volta a ter a mesma forma e o tamanho que ele tinha antes. Então, vamos entender como a gente calcula a energia potencial elástica. A gente chegou a ver em algumas aulas anteriores, né? Mas agora vamos estudar com mais detalhes. E como isso está associado com o trabalho realizado? Então vamos imaginar esse caso aqui, gente. Você tem um bloco preso a uma mola, então a mola está aqui presa na parede, está aqui presinha no bloco também. E nesse estado aqui, a mola está relaxada, então ela não está nem esticada nem comprimida, ela está no estado natural dela ali, o estado que ela nasceu para ser. Só que aí você resolve começar a puxar esse bloco para o lado direito. Então você começa a puxar ele aqui de tal forma que a mola começa a ficar esticada. Então você puxa o bloco de uma determinada posição x0 aqui e você vem até uma posição xf, o x final. E aí você estica esse tanto aqui a mola, né? Lá na aula sobre trabalho com forças variáveis, a gente viu que conforme você vai esticando a mola, quanto mais você estica, mais você está variando a força elástica aqui. Então, quando você puxa o bloco para a direita, a mola devolve ali com uma força para a esquerda, né? Que é a força elástica. E a gente viu que essa força elástica varia com a posição da mola, com quanto ela foi esticada ou comprimida. E essa força é K, que é a constante da mola, vezes X. E aí eu quero saber o seguinte: qual é o trabalho realizado pela mola, então que a mola realiza sobre o bloco aqui, nesse trajeto, quando ela sai do x0 até o xf? Bom, como a gente tem uma força variável, não é uma força constante, a gente calcula o trabalho pela integral dessa força, né? Então, ó, vamos considerar aqui para a direita como positivo e para a esquerda como negativo. Para calcular o trabalho, a gente vai calcular a integral de onde até onde o bloco foi, então de x0 até xf, né? Que está representando o quanto a mola esticou ali de fato. E aí, a força elástica está agindo para a esquerda. Então, a gente vai colocar ela aqui como negativa, menos k vezes x. Então, gente, lembrando, o trabalho é a área embaixo do gráfico de força. Então, se aqui você tem uma determinada força realizada ali sobre um objeto, o trabalho realizado por essa força é a área aqui embaixo desse gráfico, que no caso é a integral da função de força. E aí, calculando essa integral aqui, a gente vai chegar em menos k vezes xf ao quadrado sobre 2, mais k vezes x0 ao quadrado sobre 2. Foi a integral que a gente chegou lá na aula de trabalho com forças variáveis, né? Ou seja, o trabalho realizado pela mola, aqui nesse caso, essa força que é exercida pela mola, né? E o trabalho realizado por essa força é menos k vezes a posição final ao quadrado sobre 2, mais k vezes a posição inicial ao quadrado sobre 2. Ou seja, quando você está esticando uma mola, a mola vai fazer uma força no sentido contrário. Só que, ao mesmo tempo, o deslocamento dela aqui está para o sentido positivo, né? Para o lado direito. Se a força está para o lado esquerdo e o deslocamento está para o lado direito, isso quer dizer que o trabalho realizado pela mola aqui é negativo, né? A força e o deslocamento estão em sentidos opostos. Então, lembra, a mola quer voltar para a posição natural dela, então ela vai puxar ali para voltar para o x0, tá bom? E aí, gente, esse trabalho que a gente encontra aqui, repara que ele é a diferença entre duas grandezas. E as duas são bem semelhantes, né? As duas são k vezes x ao quadrado sobre 2. Isso é o que a gente chama de energia potencial elástica. Esse é o nosso ponto-chave aqui dessa aula. A energia potencial gravitacional, a gente viu que era m vezes g vezes a altura, né? E a energia potencial elástica é a constante da mola vezes x elevado ao quadrado, esse x é o quanto a mola foi deformada ali, né? Dividido por 2.
Essa é a energia potencial elástica, que também é medida em joules. E se a gente for ver aqui, o trabalho realizado pela mola, quando você estica ela ali, é a energia potencial inicial menos a energia potencial final. Ou seja, o trabalho realizado pela mola vai ser menos a variação da energia potencial elástica. Porque lembra, gente, quando a gente faz uma variação, a gente está fazendo o final menos o inicial. Só que aqui no caso está ao contrário, né? A gente está fazendo o inicial menos o final. Por isso a gente coloca esse sinal de menos aqui. O trabalho realizado por uma mola é menos a variação da energia potencial elástica. Tudo bem? Gente, antes de a gente continuar entendendo a energia potencial elástica, eu quero te convidar a fazer parte da nossa plataforma Mathematec Academy. Lá você conta com aulas exclusivas e exercícios resolvidos de Física 1 e de várias outras matérias do seu curso, além de provas antigas resolvidas passo a passo, uma comunidade para você enviar suas dúvidas e exercícios, além do nosso gerador de listas personalizadas, onde você pode gerar suas próprias listas de exercícios com os módulos que você quer praticar. Então, para conhecer mais, entender melhor, ter acesso a tudo isso, é só clicar aqui no link da descrição, matemateca.com, e qualquer dúvida pode contar comigo. Espero vocês lá! Agora vamos ver outras situações aqui. Imagina que a mola já está no estado em que ela está esticada ali, então você puxou ela ali até um determinado ponto, até uma determinada posição, né? Por isso a energia potencial é associada à posição, e aí você solta ela. Quando você solta ela, a mola continua fazendo uma força ali até ela voltar para o estado natural dela, para o estado onde ela está relaxada. Lembra, a tendência de uma mola é voltar para a posição inicial dela. Ela é um corpo elástico. Qual é o trabalho realizado pela mola aqui nesse caso? Para sair da posição XF e voltar para o estado relaxado, para a posição X0. Ó, a gente já pode perceber que aqui nesse caso, a força elástica que a mola exerce está no mesmo sentido do deslocamento, certo? Então, nesse caso, o trabalho realizado vai ser a integral de xf, que é a posição inicial, até x0, que é a posição final, de menos k vezes x. Lembra que a gente está adotando para a esquerda como negativo, né? Portanto, a força elástica está para a esquerda, a gente coloca ela como negativa. Então, calculando essa integral aqui, gente, a gente vai chegar em menos k vezes x0 ao quadrado dividido por 2, mais k vezes xf ao quadrado dividido por 2. Repara, gente, mais uma vez, aqui era o inicial, né? Aqui é onde estava antes e aqui é onde está no final. O trabalho realizado pela mola, nesse caso, é a energia potencial inicial menos a energia potencial final. Ó, a gente pegou a energia potencial que ela estava aqui e fizemos menos a energia potencial que ela estava aqui. Então, mais uma vez, a gente vê que o trabalho realizado por uma mola é o negativo da variação da energia potencial elástica. A gente pega a energia potencial elástica no começo daquele movimento ali e subtrai a energia potencial elástica no final. Tudo bem, gente? E, gente, é importante lembrar aqui que no estado que a mola está relaxada, na posição onde ela não foi nem esticada nem comprimida, o x aqui vale zero, né? Se aqui a mola já estava um pouco esticada, estava numa posição x1, e aí você esticou um pouco mais até a posição x2. Aí vai ser a energia potencial elástica inicial, aqui no x1, menos a energia potencial elástica final, no x2. Então, gente, em qualquer caso, o trabalho realizado pela força elástica, o trabalho realizado pela mola ali, vai ser o negativo da variação da energia potencial elástica. Vamos ver esse caso aqui também. A mola começa comprimida, então ao invés de puxar o bloco para a direita, você empurrou ele ali, deixou a mola comprimidinha. Só que a mola sempre vai querer voltar para o estado natural dela, né? Então ela vai exercer uma força para a direita agora, querendo voltar para o estado dela relaxada. Então, vamos supor que aqui você saiu da posição x1 e aí você veio até a posição do estado relaxado, a posição x2 aqui. Qual é o trabalho realizado pela mola nesse caso? Bom, a gente sabe que o trabalho é a integral da força elástica ali, né? Só que tem um porém. Quando a mola está comprimida, ó, a gente vai considerar que ela relaxada é a posição zero aqui.
Quando ela é esticada, a conveniência que a gente vai usar é que o X é positivo, você está esticando a mola. Agora, quando ela for comprimida, você vai usar a conveniência de que o X é negativo. Então, nesse caso, a força elástica, que seria K vezes X, vai ser K vezes menos X. Ou seja, a força elástica aqui, quando a mola está comprimida, vai ser menos KX. Então, o trabalho realizado vai ser menos KX de onde a mola saiu até onde a mola foi, né? E aí, calculando essa integral, a gente vai ter menos K vezes x2 ao quadrado sobre 2, mais K vezes x1 ao quadrado sobre 2. Então, gente, mais uma vez, temos que o trabalho é o negativo da variação da energia potencial elástica. É a energia potencial elástica inicial menos a energia potencial elástica final. Aqui, se a gente estiver voltando para o estado relaxado, a posição final é zero, né? Aí aqui o x2 ia zerar, ia sobrar só o k vezes x1 ao quadrado sobre 2. Então, gente, a gente tem que a energia potencial elástica é k vezes x ao quadrado sobre 2, sendo x o quanto a mola foi deformada em metros. Lembrando que se você esticar ela, esse x é positivo. Se você fizer ela comprimir, esse x é negativo. E aí, a gente chegou à conclusão de que o trabalho realizado pela força elástica é o negativo da variação da energia potencial elástica, que é a mesma conclusão que a gente chegou lá para a energia potencial gravitacional, né? O trabalho realizado pela força gravitacional era o negativo da variação da energia potencial gravitacional. E a gente vai entender nas próximas aulas por que tanto a energia potencial elástica quanto a gravitacional seguem essa mesma propriedade, né, de que o trabalho é o negativo da variação. Bom, gente, então foi isso no vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e já me segue lá no Instagram para ficar por dentro de tudo, tá bom? Então a gente se vê no próximo vídeo, gente. Beijo!